não, que eu tenho percebido. Eu vou pegar Rambo, não é por desrespeito, é só porque eu tô com vontade de caçar meu boneco pra pegar. Pera, cara, eu tenho tag. Não! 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 Injusto! Esse boneco é injusto! Você é bem, mano. É que às vezes eu não sei se é bem ou se é prova. Quer brincar de chachado com o laser? Eu brinco de chachado com o laser. Pikachu! Vai! Interessante. Eu posso ter que ir. Thank you.
Mario no Brawl no Smash Mario. Ah, tá. Não, não tem vontade de jogar de negócio. Eu tô sem controle do gosto mesmo.